era de Pernambuco, mas eu não me considero. Né? Eu era volante, para quem não sabe, eu comecei no Santa Cruz em 81, eu fui igual com o Zé do Carmo. O Zé do Carmo jogava na mesma posição minha. Eu posso me dar esse luxo, desculpa a falta de modéstia, e dizer que não fui profissional porque não quis. Passei 11 anos no time do Santa Cruz, com o mestre Gradinho, eu e Zé do Carmo. O Zé do Carmo começou jogando de ponta esquerda. Se o mestre Gradinho, quem conseguiu fazer com o Zé do Carmo, fosse o melhor cabeça de área depois, é até do Brasil, chegou no Vasco da Gama, na seleção brasileira. Mas eu passei 11 meses lá no time do Santa Cruz e conheci James Stoff e Aristóteles de Andrade, que é quem mandava no Santa Cruz. Então eu não fui profissional porque não vi até o futebol menor que tivesse sido, mas com essas duas pessoas eu seria profissional. Mas fui apoiar Aristóteles de Andrade na época para vereador, aí gostei da política e abandonei o futebol. Zé do Carmo todo dia dizia: minha pai, abandona não, teu futuro está aqui. Eu disse: tá não, meu futuro está lá na Câmara de Vereadores. Aí o futuro não foi muito rápido não, passei 30 anos para poder ser vereador. Mas eu tenho brincado muito com o Jailson, com o Carlinhos, que eu acho que em Pernambuco, eu sou metido nesse negócio, eu só perdi batendo falta para Luciano do Santa Cruz. Eu digo isso e tem testado por aí em todo canto, tem história, tem vídeo, tem um monte de coisa. Eu costumo dizer, Felipe Carreira quase que indora, porque eu disse a ele que eu fiz 26 gols de escanteio, ele disse que era mentira minha. Eu provo alguns, dois ou três, filmado eu provo. Mas eu fazia gol de escanteio no tempo que homem jogava bola com bola de homem, que era seis lona, pintada com tinta óleo, quando a terra cobria a bola, e eu só chutava a bola de lado pro escanteio. Hoje em dia os caras só chutam de bandinha. Essa é a diferença do futebol de antigamente. Apesar que os caras de hoje são mais craques que os de antigamente, porque a bola rola mais redonda, né? Mas eu fazia isso, mas sem brincadeira, fora, mas eu era grosso, mas era forte dentro de campo de volante, naquele tempo que a gente pegava um ponta de esquerda e um ponta direita, ainda auxiliava lá o meio, deixava a bola, voltava para a minha posição, eu só era disciplinado. E era muito forte na pegada de campo, ninguém me livrava com facilidade. Mas também eu cresci aqui no campo do União, vendo Zé Pinheiro jogar, Laurino, Naldinho, Reinaldo, Linaldo do Alto 13 de Maio, Café do Alto Pascoal, Parataque do Alto Pascoal, Galego da Baiana, que era goleiro, eu só vi craque jogar. Aí quem vê que só craque jogar não pode jogar bem, aprenda a jogar de todo jeito. Né? Eu só não consegui ver o Lúcio Flávio jogar perto de mim, que o meu tempo já tinha passado, tá bom? Mas conhecendo um pouquinho da minha história. E eu vou mostrar isso quando começar o 50 de janeiro. Porque quem corre é a bola, não é a barriga não, viu? O senhor vai jogar no 50 de janeiro? Quero ver. Tem que me barrar e acabar. Agora a gente vai chamar aqui as pessoas que colaboraram 100% para que esse campeonato pudesse acontecer agora em 2019. São os homenageados do campeonato. O vereador vai entregar a premiação deles. O primeiro é Tony. Chamei Tony, agora Jailton. Há 30 anos atrás, antes de ser vereador do Recife,
Eu dizia todos os dias aqui no campo do Leão da Macaxeira, jogando ou assistindo uma pelada, que no dia que eu fosse vereador eu ia modificar isso aqui. Eu ia fazer uma nova história aqui na Macaxeira. Muita gente acreditava e muita gente não acreditava. Eu disse, a primeira ação minha como vereador é renovar a sede do União, e é renovar a quadra do União. Há 30 anos não falava na quadra, porque ainda não existia quadra. Mas eu passei quase 30 anos para ser vereador. Quando ganhamos a eleição de vereador, o primeiro ato foi fazer a sede do União da Macaxeira. Entregamos a Gil, a Rogério e a sua diretoria a sede que há 37 anos não existia mais. Né? Era um ponto de outras coisas, mas a gente cumpriu a palavra. E depois veio a reforma da quadra e a reforma do campo, que ainda está faltando o alambrado. Mas eu dizia também que eu ia fazer o torcedor da Macaxeira lembrar os tempos de Zé Pinheiro, Zé Toledo, Garcia, Satanás, Nildo, Laurinha, todo mundo aqui do União da Macaxeira. Garcia, Gentinha, e fizemos isso acontecer agora. Como era que a gente pensava que ia fazer do mesmo jeito? É trazendo o torcedor para fazer aquilo que ele mais gosta, que é futebol. E como era que a gente fazia isso? Era confiando numa boa equipe, era mostrando os trabalhos com perfeição, colocando a equipe de responsabilidade e trazendo diretores que tivessem também compromisso com seus clubes e com a sua torcida e com a comunidade. Foi isso que a gente fez. A gente colocou pessoas de responsabilidade e começou o campeonato. Lulinha coordenou essa equipe, todos os campeonatos daqui perfeito, com a coordenação de Lulinha. Mas com um problema de saúde, Lulinha se afastou no período do campeonato, por algumas dificuldades que teve no campo, mas a gente não poderia deixar o campeonato parar. E para que ele não parasse, eu precisava trazer alguém que gostasse também de futebol para completar a equipe que Lulinha estava afastado por saúde. Completar a equipe de Jailson e de Vanderlei. E a gente combinou Tony lá na Guabiraba. E completamos essa equipe, mas eu olhei assim, o campeonato agora vai. Mas falta alguma coisa para esse campeonato melhorar. Aí eu devo isso ao Ziel, ao Cruel, que descobriu o Gonzaga. Alessandro, e o Galego, qual é o nome do Galego? William Silva. Descobriu. Aí eu disse, o que é que falta desses dois meninos aí, Zé? Aí fez um carro de som. Aí colocamos um carro de som e eles começaram a fazer uma nova história no campeonato da Macaxeira. Fazendo com que o contato do vereador com o público, as equipes com a torcida e a coordenação com o outro. Isso aconteceu. Né? Vocês podem ver que ele não falava só do meu nome, falava o nome de Boca, no nome dos treinadores, no nome de muita gente. E o Tony apresentou a Arena Esporte. Aí juntou esse grupo de pessoas maravilhosas e o campeonato aconteceu da melhor forma possível. E assim eu cumpri a minha palavra de resgatar a dignidade do futebol amador de Casa Amarela aqui no Campo União. E resgatamos, porque domingo todo mundo está falando aí que tinha mais de 5 mil pessoas no campo. E foi um sucesso, aonde colocamos algumas tendas para que sanasse um pouco o calor, mas Jesus ajudou bastante que o domingo foi nublado. O campeonato terminou na Santa Paz, a Polícia Militar e a Guarda Municipal, no chamamento da coordenação do campeonato e do gabinete do vereador Hélio Barbiaba, fez a sua parte. E hoje eu tenho o maior prazer, em nome de todos os esportistas e esportistas de Casa Amarela, de agradecer a você, Lulinha, que começou tudo isso aqui com o professor Fernando. Eu queria que vocês aplaudissem, Lulinha. Agradecer a Vanderlei, agradecer a Jailson e agradecer a Gil, que está sentado, mas foi uma pessoa sempre autêntica aqui junto com o Rogério nessa coordenação desse campeonato. E agradecer a Tony, que chegou aqui simples, com seu jeito humilde, fala muito pouco, mas repassa muito mais do que aquilo que a gente achava, que só outra pessoa
capacidade esportiva poderia repassar. E ele mostrou com esse jeito simples que a organização se faz quando se combina com todos. E deu no que deu, né? Deu no que deu. Mas eu queria, para encerrar e a gente fazer a entrega, agradecer a duas equipes. E agradecer a uma terceira equipe. Três equipes. Eu queria agradecer ao Fluminense, na pessoa de Ronaldo, que se organizou para ser campeão. Preparou um time da melhor forma possível. Teve uma dificuldade no primeiro turno e queria se afastar do campeonato. E eu tentei convencê-lo a continuar. E convenci. Ele pediu uma abertura, a gente combinou com as equipes e a gente deu. Eu queria parabenizar o Fluminense na pessoa de Ronaldo. Ronaldo, muito obrigado pelo Fluminense ter participado desse campeonato. Queria agradecer ao Cruel, que acaba de chegar aí. Queria agradecer ao Cruel, em especial a Ziel e a sua esposa, e a Boca, que participou de todas as três reuniões que a gente definiu o segundo turno do campeonato. Queria agradecer a Ziel e o Cruel pela capacidade de fazer esporte na nossa comunidade. Ziel, que é uma das pessoas que é mais próxima de todos os amigos que faz futebol e que faz esporte na cidade do Recife. Com seu jeito, quietinho, caladinho, mas gosta de esporte, transforma o seu bolso. Pode vir para casa. A gente chamou no começo, você não estava aqui. Continuando, tinha que parar que o mestre chegou. Como eu estava dizendo, a gente teve algumas dificuldades nesse campeonato, mas eu contei com o Ziel, eu contei com o Flávio Nunes, eu contei com o Boca, eu contei com o Ronaldo Fluminense para que esse campeonato pudesse seguir. E eu não poderia deixar de registrar isso aqui hoje. A compreensão de Ziel, a compreensão de Boca, de Flávia e de Ronaldo para que esse campeonato seguisse e terminasse da melhor maneira que terminou. Tinha policiamento domingo, tinha guarda municipal, mas se não tivesse, ele tinha terminado do mesmo jeito. Com todo o respeito que a gente tem, a guarda municipal veio para organizar o trânsito. Mas eu queria de coração agradecer ao time do Cruel, um a um. Eu fui recepcionado domingo na sede do Cruel, por Ziel e pela equipe, da melhor maneira possível. Eu queria lhe agradecer de coração a recepção. Muito obrigado. E o último dos três, eu queria agradecer de coração a todas as equipes que participaram desse campeonato, todas. No nome de Dedé do Internacional, tá aí, Dedé? Queria agradecer a todas as equipes. Mas eu queria agradecer também a Ruído, o diretor esportivo do Confiança. Eu vou chamar para vir até aqui, Ruído. Eu não conhecia Ruído, só jogando bola, mas ele não tinha intimidade. E quando eu vim para a reunião, para reorganizar o campeonato, eu vim para pegar Ruído, fazer uma rodinha, botar no chão e pisar de pé. Aí eu, político, eu disse, eu vou ouvir primeiro todo mundo. Quando eu ouvi todo mundo que Ruído falou, aí eu fiz uma volta e disse, esse vai ficar do meu lado, vai ajudar o campeonato. E Ruído mostrou a sua capacidade, a sua dignidade, o seu jeito simples, o seu jeito de concluir, de fazer amigo, o seu jeito de fazer amizade, o seu jeito de organizar a sua equipe sem pensar que só o time dele pode ser campeão. Ele chegou em todas as últimas duas reuniões dizendo que já estava conformado com a vice. E chegou aqui, Deus deu esse presente a você. Eu queria lhe agradecer por você, em nome do professor Fernando, que não está aqui hoje, que merece todas as glórias do Confiança e do campeonato. Queria lhe agradecer por você ter colocado Confiança nesse campeonato.
e merecidamente você se tornou campeão dos quarentões de Casa Amarela. Muito obrigado. Pronto, a apresentação é essa. A gente agora vai fazer a entrega dos homenageados da noite, agora com a coordenadora do Arena Esporte. Obrigado. Quero agradecer
ter a oportunidade de chegar na recepção dele. Desculpa, estar emocionado, senhor Ronaldo. Eu lembro a todos, tchau, um abraço. Valeu, vou voltar ali no esporte. Eu queria mandar um abraço especial para minha esposa, que está ali mais bonita do que ela. Parabéns por ter vindo, viu? E aos meus filhos, Diego e Joaquim. Eu queria parabenizar o Jacó, mas
Mas craque é bom com craque. Eu queria chamar a Lúcio Fraga aqui para entregar esse troféu de Lúcio Fraga. Desculpa aí, troféu é teu nome. Internacional, as outras equipes. E o Confiança ganhou da equipe
porque realmente, talvez vocês não acreditem, mas o objetivo do Curuel hoje foi cumprido. Foi realmente tirar do campeonato a decisão do nosso amigo Ronaldo do Fluminense, que poderia hoje estar ostentando esse troféu aqui, que está ostentando ao Curuel. Então o Curuel realmente se preparou, se focou realmente para não deixar que o Fluminense fosse campeão no campeonato que é do Amarelo, já que ele representa o prédio da Guabirava. E nós defendemos essa posição. E o Ronaldo sabe, o Ronaldo, meu amigo, sabe que o nosso principal oponente nesse campeonato era o Fluminense. O Fluminense foi a equipe realmente que valorizou o nosso campeonato, trouxe para a gente um público assim muito bom para o campeonato, foi diferenciado, certo? Mas o principal objetivo do Curuel realmente era para que o Confiança não fosse campeão, e nós cumprimos a missão. Em um jogo muito importante, nós conseguimos ganhar, né, a forte equipe do Fluminense de 1-0, e nós torcemos para nós esse troféu. Muito bom. Quero agradecer ao Ronaldo, quero agradecer ao vereador Hélio da Guabirava, que realmente espero que todas as equipes aqui presentes realmente não deixem de reconhecer o trabalho do vereador. Pela primeira vez, o senhor tem essa iniciativa de premiar os melhores
jogadores do Campeonato Quarentão de Casa Amarela de 2019, né? Parabéns pelo incentivo, parabéns pelo trabalho. É, merecidamente, né, essas pessoas foram homenageadas hoje. É, são batalhadores que vivem no esporte amador de Casa Amarela durante muitos anos. E esse campeonato que nos chamou a atenção. É, e a gente não poderia deixar de abrilhantar essa festa fazendo essa homenagem a todos que participaram, a quem se destacou, a quem foi artilheiro, a quem foi treinador, a quem coordenou, a quem torceu, a quem fez locução, as pessoas que apresentaram o campeonato de quarentão de Casa Amarela. Mas eu estou muito feliz hoje por essa festa, por as pessoas terem comparecido, as pessoas terem participado, as equipes que ganharam participar por completo, as equipes que perderam também comparecer por completo. E isso é uma felicidade muito grande para a gente que faz esporte amador na nossa cidade, de poder sempre contar com quem ganha e com quem perde, para nos dar força para que no próximo ano a gente faça o campeonato com mais vontade do que a gente conseguiu fazer isso. Eu queria dizer a vocês, de coração, que o trabalho da Arena Esporte nesse campeonato foi muito importante. Fez uma junção das pessoas que desacreditavam no futebol amador e hoje acreditam, porque foi a soma do carro de som com o locutor, foi a soma da Arena Esporte com a televisão mostrada através de vídeo e foi a soma da capacidade, da inteligência de vocês que fez com que a gente juntasse mais ainda o futebol amador da nossa comunidade, da nossa cidade, mostrando ao povo de Pernambuco e ao povo do Brasil. E por que não dizer a todo mundo neste mundo que a gente vive hoje. Muito obrigado a vocês e espero contar mais uma vez com o trabalho de vocês. Vereador, quais são os seus projetos para o futebol de várzea no ano de 2020 nas comunidades da Guabiraba e aqui da Macaxeira? A cabeça está funcionando, a gente tem muitas ideias, né? O esporte, você sabe que salva vidas, né? A gente tem um planejamento para o ano de 2020 muito importante, que é fazer com que as crianças que vivem nas nossas comunidades participem com a melhor capacidade, da melhor forma possível dentro do esporte amador da nossa comunidade, para que amanhã eles tenham outra cabeça, outro mundo, eles possam ser encaminhados para times profissionais e que eles possam vivenciar tudo aquilo que tem direito. E para que isso aconteça dentro do planejamento da gente, a gente está começando no mês que vem, lá na Guaviraba, o Centro da Cidadania do bairro. É um prédio que a gente conseguiu fazer um trabalho dentro dele com seus proprietários e nós vamos iniciar esse trabalho, onde nós vamos fazer cursos profissionalizantes de todo tamanho, onde vai ter escolinha de futebol, de capoeira, de dança. E daí a gente vai qualificar as pessoas e encaminhá-los para o bem maior, que é poder ser cidadão, que é para transformar essas vidas em vida, para que amanhã os pais não fiquem sofrendo em casa com a perda dos seus filhos. Então pode ter certeza que o Centro da Cidadania está no planejamento da gente, vai começar na Guabiraba, vamos formar aqui no Campo do União e na sede do União da Macaxeira e em outros bairros. No momento a gente só tem perna para esses dois lugares.